Em reconhecimento à sua bravura e coragem no cumprimento do dever, 4 policiais militares gaúchos foram promovidos. Alexandro Jakubowski passou de primeiro sargento a primeiro tenente. Luiz Carlos Oliveira da Rocha saiu do posto de segundo para primeiro sargento. Os soldados Ivan Seschini Biscaglia e Marcelo Costa e Silva agora são segundos sargentos. Um ato no Palácio Piratini, com o governador em exercício José Paulo Cairoli, marcou a homenagem. No dia 22 de abril de 2016, em frente ao Hospital Cristo Redentor, em Porto Alegre, os PMs entraram em confronto com um grupo de criminosos. Isso é um trâmite burocrático e é bastante burocrático, é demorado. Primeiro, para que isso ocorra, a ocorrência já, nós chamamos, tem que estar transitado em um julgado. O processo a que eles respondem a um processo criminal, né? Temos que ver se eles não cometeram crimes nessa ocorrência, e após o arquivamento dessa ocorrência, é que nós podemos dar andamento no processo de promoção, se assim foram julgados. Para essa promoção ocorrer, ela passou por 3 avaliações dentro da Brigada Militar. Primeiro, na própria unidade, depois por uma comissão e depois por outra comissão, que é a comissão que reconhece se foi ato de bravura ou não.